E estão abertas até o dia 21 as inscrições para a Olimpíada Nacional de Eficiência Energética. As vagas são para professores e estudantes do oitavo e nono anos do ensino fundamental. Em Minas Gerais, a CEMIG é uma das distribuidoras que apoia a realização do evento. O engenheiro de sustentabilidade e eficiência, Tiago Douglas Ribeiro, tem os detalhes. Essa iniciativa tem como principal objetivo... A divulgação da cultura do uso eficiente e seguro da energia elétrica. A Olimpíada é voltada para alunos do ensino fundamental do oitavo e nono ano e também para seus professores. Os participantes podem conferir no endereço da plataforma www.onee.org.br, aonde poderão fazer suas inscrições, acessar materiais e também um curso preparatório para os desafios que já estão previstos para o final deste mês. As inscrições se encerram no dia 21 de outubro, portanto, devem, ser, devem ter atenção para essa inscrição. A, a inscrição é completamente gratuita, não há nenhum custo. E os participantes, alunos e professores, concorrem a premiações que vão de medalhas, certificados, a notebooks e também bolsas de estudos.